Aí, mano, sabe por que as meninas gostam de bandido, mano? Porque elas dão maior valor na risada de ladrão, tá? Tiago, eu já não te falei que não é pra te fazer essa arrumação mais desses vídeos, hein, Tiago? Eu vou fazer mais não. Eu vou te dar uma lapada com esse carregador logo Eu vou aqui, que fazer mais instante não. tu bota pra pegar uma lapada de mim. Pode parar de fazer esses vídeos leso Tá aí, bom, eu bora? vou fazer mais não.